Qual foi o resultado que você teve? Foi esse. Eu não consegui aquilo que eu queria. Ou seja, se a vida já estava mal, não é? Se eu já estava com uma vida que já não conseguia, não é? Já não conseguia ter dinheiro para as minhas coisas, ficou pior ainda, porque além de estar numa situação péssima, ainda fiquei endividada perante o banco. São milhares desse tipo de exemplos. Isso é o mais comum. O mais comum é pessoas que se dão mal, fica sem sua grana. Só que a maioria delas, por ser fanática religiosa, eles não admitem que se ferraram lá, que se deram mal, que se estrubicaram, que quebraram a cara, que ficaram sem os seus bens. Elas ainda vão continuar na ilusão. Aí eles tentam implantar, que nem um vídeo nesse tanto do Edir Macedo, falando de fogueira santa, de que você tem aquele mesmo migué. As pessoas dão, mas depois que a pessoa dá, mas o seu objetivo é coisa desse mundo, ele já muda a conversa já. Pô, mas você tava dizendo que se eu desse tudo eu ia me dar bem, agora já o bem é o céu. Sendo que você tava falando que o bem era material mesmo, era bens materiais. Agora eu não posso mais ter desejo pelos bens materiais. São canalhas, malandros. Depois que você entregou o envelope, agora não, deixa de ser carnal. Para que você quer bens materiais? Você não precisa, é ele que quer o teu bem material, seu tonto. Ele está falando isso para você se livrar do seu bem material, mas ele é quem está juntando. Rede de televisão, apartamento, mansão, tudo caro, jatos vários, helicópteros dos mais caros, tudo top. Tudo top. Tudo tirado das costas de gente ignorante que não conhece as escrituras. Pois lá não tem fogueira santa, lá não tem última gota, não tem tirar o último centavo do coitado, arrancar tudo para investir numa rede de televisão. Principalmente muita dessa grana foi investida na Record. Não tomar a frente da Globo por incompetência, porque aí tá cheio de gente guloso semelhante ao Macedo. Pois com a grana que foi injetada na Record, era para a Record ser maior que a Globo. Mas não sabem trabalhar. E ainda fica copiando as nojeiras da Globo. Como o Big Brother, que eles lá têm a Fazenda. Tudo quanto é lixo da Globo, eles copiam. Novela, que é para ficar enrolando as pessoas. Tem algo mais nojento que novela. Eu mesmo, amados, mais de 5 anos, mais de 6 anos que eu não tenho TV na minha casa. Não me faz um pingo de falta. Informações, notícias, a gente tem muito poucas. O demais é repetições das mesmas notícias. E nem tudo quanto é dessas repetições, que nem uma doença que tem aí por aí, rolando aí o assunto. Eles ficam mastigando aquilo ali para trazer um mal-estar na sociedade, uma situação ruim. Então, mas vamos acordar e desliga a televisão. Procura canais bons no YouTube que trazem... Você pode até aprender uma profissão no YouTube. O YouTube tem canais maravilhosos. TV não tem, você não pode nem interagir, nem comentar. No canal do Macedo ele não deixa comentar. Por que será, Macedão, que tu não dá a liberdade da gente interagir lá? Tá com medo de ouvir umas boas? Covarde? No meu pode comentar. Não pode me xingar, né? Mas comentar com educação pode. Então, amados, se xingar também, dependendo do xingo, eu excluo. Mas se não for nada demais também, pode ficar lá. Então, somente são atos que o verdadeiro Criador vos abençoe. E mais um trechinho do vídeo. Somente são amados. Ou seja, se a vida já estava mal, não é? Se eu já estava com uma vida que já não conseguia, não é? Já não conseguia ter dinheiro para as minhas coisas, ficou pior ainda, porque além de estar numa situação péssima, ainda fiquei endividada perante o banco. Ou seja, ainda tive que ir pedir aos meus familiares, não é? A vergonha, não é? O pessoal não quer cair no golpe da fogueira santa, mas não. Cedo, inventa outra que essa não cola mais não.
desse jeito vai melhorar o negócio. Menos 5% do frequência locais são duplicados. Algo que me dá marginal, que me impressiona. Quando aparece tampado como parecendo farrapo, que é um assunto muito culpado. Mas é por isso que sai. Esses caras é que são como da biografia, já que a grande maioria faria um livro por dia sobre desonestidade e sacrifício. Desonestidade e sacrifício. Desonestidade, sacrifício, sacrifício. Desonestidade, sacrifício. Você fez uma boa oferta. Para você chegar ao ponto de fazer o empréstimo, você não deu uma pequena oferta. Então, sendo uma boa oferta, qual foi o resultado que você teve? Foi esse. Eu não consegui aquilo que eu queria. Ou seja, se a vida já estava mal, não é? Se eu já estava